Dom Virgilio Atole Hira, que nem âmbito do Congresso, Conselho Nacional de Juventude, Timor-Leste, Badalima e a Centro Convenções de Lissamanané. Tudo Dom Virgilio, uma crede moça, reconhece papel da juventude desde o luto agora, na bem cria organização Oiwen, lhe russe uma crede, onde rala contribuição para a nação. Né? Jovem, nós muda protagonista para desenvolvimento e também para a jovem. Né? Lhe russe ação concreta Oiwen, nessa disputa, muda valor sira com a moris. Moris amuto, noturno mal, é solidariedade. Onde heri e tenha rai, da saída o ano, aos nehida, mas bem muda a contribuição concreta, jovem de cirania. Que no meio, ao mostra a beleza que mata, para a realidade de beber a rua, lá tudo tenha domínio. O Luganai vai na mansira, onde a mãe se via toda, onde lá for, minha participação de aqui. Medoni, lá do fofole com valor sira e a família. Nessa coisa a sira, lá roma e na mansira. Compreende sala liberdade. Medoni, ao pio bem com isso a sira de recada. Tamba da lavada de e a sua muito ruma, bebê com a calor e na mansira. Lamenta, cozinha, no balo, com a atitude, comportamento, né, a rua, osso, e a etnia, sociedade lá. Isso a sira precisa rir, família. Essa aí está tendo creda, não é tenha sociedade, deve na cor do rock solo. Não fate a tua rabura, estou em Bamalo, no lugar não há ali. E o leio, o se foi usar esse grande testemunho, com a barra. Honestidade, responsabilidade, não optimismo. Arcebispo Moço Suba Congressista Serme participa e a Congresso refere pela Saila Leno Cordiatura e Senia Halo Diak, para Emahoto, no dar juventude e da Nebebele contribui para a nação na sociedade. Cidade Fátima, Dilma Suzaiti, Diamen.